father told me. Tem hoje em dia muitas plataformas de informação em que essa informação, enfim, está disponível, que se possam informar e que a juíza, enfim, da sua situação também clínica, de modo a garantir que quando viajam, viajam, enfim, com segurança. Acima de tudo é isso que eu gostava de registrar. Conhecer não só o esforço do governo, enfim, mas sobretudo os esforços portugueses. Acho que nós temos que ter orgulho de sermos portugueses e darmos parabéns. Fomos obedientes, foi difícil, mas a verdade é que o nosso confinamento resultou e, portanto, aqui uma palavra a todos os empresários, a todas as famílias, a todos os trabalhadores, porque de facto fomos obedientes e conseguimos cumprir o que foi difícil e que alguns países não conseguiram cumprir. My father told me.